pai na terra. Thank you.
Thank you.
aí na testa. Thank you.
vai na terra. Thank you.
Vai na terra. Thank you.
Siga o pai na terra.
Thank you.
Thank you.
aí na testa. Thank you.
aí na testa. Thank you.
pai na terra. Thank you.
vai na terra. Thank you.
Thank you.